Boa galera, aqui quem fala é o PCizar, traço Herobrine. Vou mostrar alguns servers pra você, vai dar 1.5.1 Mina PC 77.111.246.40, um pontinho em cima do outro, 25568. Darkcraft 108.61.53.58, um pontinho em cima do outro, 25574. Serve HG e Survival. HG e Survival. Unger, com H, Brasil, servergame.com. Agora eu vou mostrar o Minecraft BRBRBR, CG2.MinePT, CG2.MinePT.net, um pontinho em cima do outro, 25565. Se vocês me escutarem, eu vou mostrar lá na parte dos comentários pra vocês, tá? A gente vai acabando por aqui. Um abraço, falou. A gente se vê no outro vídeo. Tchau.